Parlamento Nacional se deu cadia careta vice-presidente do Parlamento Nacional, também se halou diagnóstico. Secretário-Geral Adjunto do Parlamento Nacional, João Rui Amaral, ratou questão, né? Relaciona a manutenção da careta vice-presidente do Parlamento Nacional, Maria Angelina López Sarmento, nebe foi em Alalai, sete acidente e aposto administrativo La Clubar. João Rui Amaral explica, Parlamento Nacional se deu até no orçamento hira mak aloca a tuhadia careta refere, tamba dadaune, patrimônio estado se halo diagnóstico, hodihare condição careta refere, molo cloriba oficina patrimônio estado a tuhadia. A mim se deu até no diangatak ninembe, custo com a bahadia ninene hira, tamba precisa halo diagnóstico. Agora sem a halo diagnóstico nene, nasa itene colega se reu si nasa patrimônio estado, li liuma oficina itene bem mak agora dão, nasa parlamento fofiar para atuhare otomatang ba nasa patrimônio parlamento nene. Hadiah nene com certeza oficina matem hadiah, não sei lá, mas agora nasa decisão tem que sair si parlamento. Agora, decisão atu nasa, atu sai baninya nene pronto sida tene espero sida mak si fotil nasa decisão. Careta Parlamento Nacional lebe utiliza husi vice-presidente Parlamento Nacional, Maria Angelina López Sarmento, lebe conduzo sinia Kabeng Rasik, bakufila ia área Bou Olu, posto administrativo La Clubar, hafo infila husi atividade contacto eleitoral ia Loron Sanulo Resingitu, Fulan Augusto Tinangne. Felicitas Borges, Daime dos Santos, Chairman.